Lembro vocês de participarem dos sorteios que o canal está fazendo. Para participar é muito simples, eu vou deixar o link com as regras na descrição. Sorteios vão rolar em breve, então não perca essa oportunidade, participe e boa sorte a todos. E aí, meus amigos, Alexandre Lapis aqui, trazendo para vocês mais um guia de Monster Hunter Rise Sunbreak. Hoje com o nosso guia complementar de Insect Glaive, né? A gente já fez um vídeo mostrando os movimentos básicos da arma e suas mecânicas. Vai estar na nossa playlist de guias aí. Isso foi explorado no jogo base. E eu fiquei de fazer um novo vídeo depois que a gente tivesse novas mecânicas ali. Tanto que a gente recebe ainda na campanha do jogo base, como agora as novas mecânicas do Sunbreak, a expansão. Beleza? Então não deixe de conferir. Eu vou deixar a playlist aí na descrição e você pode encontrar ela no campo de playlists do canal também. Se esse vídeo te ajudar, pessoal, não esquece de deixar sua avaliação, que é importante demais. Se puder me dar uma moralzinha lá no Twitter, no Instagram, eu tô postando vários vídeos e conteúdos menores nessas redes. Eu faço lives na Twitch, é só seguir Laps TV. Então, dados os recados, bora pro vídeo. Esse vídeo está sendo feito utilizando o controle DualSense do PlayStation 5. Estou jogando na versão PC, portanto, vão ser aí os comandos do controle do PlayStation. Vou deixar uma foto aí dos demais controles do Nintendo Switch e do Xbox para que você consiga fazer a conversão dos botões, ok? Então, é isso, vamos lá. Bom, pessoal, como eu falei, a gente já tem um vídeo com as mecânicas básicas, então não vou ficar voltando naquele assunto, tá? Eu já vou direto aqui para as habilidades. Primeiramente, a gente tem um corte em pulo. Esse corte em pulo, ele não é nada demais, tá, pessoal? Se você tá aqui com a arma desembainhada e aperta triângulo, ele dá o corte em pulo. Se você já está com ela desembainhada, você aperta bolinha, ele dá esse ataque girando para frente, corte em pulo. O interessante desse movimento é que você tem um outro movimento aqui, que é o corte tetracelo, que só pode ser utilizado quando você dá um corte em pulo anteriormente, tá? Então é meio que um requisito. Então você vai colocar o corte tetracelo para combar aqui, né? Até mesmo para ele ser utilizado. E o corte tetracelo, tá? Ele vai dar uma sequência de golpes que é bem forte, inclusive pega alto. Pode pegar na cabeça do monstro também. E um desses ataques marca um monstro que atrai um ki inseto do tipo pólvora. Tá? Deixa eu mostrar aqui na prática. Olha só. A gente dá um corte em pulo. E aí usa a bolinha mais uma vez. Ele dá um corte tetracelo. Tá vendo? E aí trouxe essa fumaça. Ó. E olha o último movimento. Ó, como pega alto. Cabeça do monstro está lá em cima. Mas ainda assim pega. Ó. O último movimento é bem alto, ele ainda pega lá em cima, tá vendo? 243. Então esse corte tetracelo aqui, ele tá bem bufadinho no Sunbreak, vale muito a pena, tá, pessoal? A outra opção que a gente tem é o corte giratório de avanço, só que quando você usa ele, você não consegue usar o corte tetracelo, tá? Qual que é a diferença do corte giratório de avanço? Basicamente, se você usar ele no tempo correto, você consegue evitar golpes dos monstros, ó. Se você acertou e ele fez essa dança acrobática, significa que você acertou o timing correto, tá? Basicamente essa é a ideia. Ó, vamos lá de novo. Corte giratório para frente, mesmo sem os buffs, hein? Tá vendo? E aí você consegue puxar outros combos que a gente vai mostrar depois quando você faz a dança acrobática. Você pode evitar projéteis e aí faz a dança acrobática. Você pode evitar rugidos também, ó. Se o monstro rugir, você usar no momento correto, você consegue evitar o rugido. E aí quando você está com os buffs, você tem um combo aqui, né? Pode usar três vezes bolinha. Tem outros combos que eu vou mostrar depois também, tá? Mas geralmente você vai usar essa habilidade aqui em builds raw, né? Dano puro. E vai manter o corte tetracelo quando é build elemental, tá? Mais ou menos essa é a linha. Geralmente é usado corte em pulo
com o tetracelo quando você faz build elemental, e o corte giratório de avanço é mais usado em builds de dano puro, tá? Agora, a gente tem um outro movimento que é o corte tornado, ele também não tem nada demais, é a Insect Glaive padrão, que a maioria de vocês que já jogou está acostumado. Basicamente, você dá um corte em pulo e faz o corte tornado, que é aquele movimento que a gente dava uma lapada na cara do monstro, né? Lá no Iceborne, dava um dano brutal na cara do monstro. E aqui a gente tem um corte tetracelo que acabou se tornando mais forte, mais interessante, tá? Então, vai ser muito menos usado o corte tornado. Na próxima habilidade, a gente tem um corte de avanço. Deixa eu mostrar. Basicamente, você dá um salto, aperta a bolinha e você faz o corte de avanço aéreo forte, tá? E aí você pode ficar repetindo esse processo aqui. É o modo tradicional, né? De se jogar ali aéreo. E que a gente já tinha, inclusive, no Monster Hunter World Iceborne, também no Monster Hunter Rise Base. Ok? Essa é a ideia. Só que aqui a gente ganhou um movimento bem mais interessante, que é o corte quinseto, tá? Como é que funciona? O corte quinseto, você pula, né? Aperta a bolinha e você direciona, né? Para que direção você quer ir? Você pode fazer isso 3 vezes. Ele vai fazer um corte quinseto, vai ter ali a dança acrobática, se você quiser partir para outro combo, e ele pode repetir isso até 3 vezes, tá? Basicamente é isso, mas por que que isso aqui é tão interessante? Vou mostrar agora. Se liga, a gente está sem nenhum buff de quinseto agora, ok? Então eu vou saltar, apertar a bolinha, ó, peguei na perna, vou tentar pegar na barriga ali agora. Peguei na barriga, vou pegar na cara do monstro agora, ó. Tá vendo que agora você ataca e ao mesmo tempo pega o buff? Isso é muito interessante porque às vezes você demora demais para pegar os buffs, né? Se o monstro se mexe muito, isso é uma ótima opção. E se você trocar, por exemplo, de quinseto, pegar aqui um quinseto, por exemplo, que dá 2 cores, né? Que me dá defesa ali, por exemplo. E dá o buff laranja, independente do que eu pegar. Tá, então, por exemplo, peguei aqui na perna do monstro, ó, já veio 2 buffs, vou aqui, já vou na cara do monstro, pronto, tô com o buff vermelho e já posso seguir para a luta, seguir combando, tá, pessoal? Basicamente é isso, é muito prático, né? Agora você se mantém com os buffs muito mais rapidamente e pode ficar direcionando aqui, ó, na cabeça do monstro até 3 vezes, só que tem um detalhe, tá? Se você pegar primeiro o buff vermelho, você não consegue pegar os demais com o corte quinseto, tá? Então, garanta que você tenha algum outro buff antes, ou se você for pegar com o corte de quinseto, tente pegar tanto o laranja quanto o branco antes e deixe o vermelho para depois. A partir do momento que você pega o vermelho com o corte quinseto, você não consegue pegar os outros buffs com ele, tá? Essa é a única regrinha aqui, mas esse movimento é maravilhoso. E daqui a gente pode puxar um outro movimento. Vocês vão ver também que é bastante interessante. Fiquem tranquilos que no final do vídeo a gente vai abordar os combos, tá? E aí vai ficar mais claro algumas combinações aqui. Bom, passando para a próxima, então, a gente tem Chamar Quinseto. Chamar Quinseto é a primeira habilidade que a gente acaba trocando, tá? Ela não é tão útil, não. É bem básica, digamos assim. Então, por exemplo, você pode apertar o ZR e com... ZR não, né? Aqui no meu é o R2. R2 joga ali com o L2. No caso, dependendo
do que inseto que você está utilizando, né? Se você quiser mandar o que inseto para brigar e tal. Se você mandar o seu que inseto para briga, aperta o R2 e depois o L2, ele vai ficar lá, só que ele tem limite de estamina. Tá? Então ele está lá batendo. E aí você pode apertar o, no caso, o L2 e o bolinha. E aí você faz um chamar que inseto. Ao mesmo tempo que serve para você esquivar de um golpe, você retorna o seu quinseto, tá vendo que a barra de estamina do quinseto fica brilhando também? Tá? Então, ele ganha um buffzinho de estamina ali. Então, é mais um golpe de reposicionamento. Você pode usar como evasão e para restaurar também a estamina do seu quinseto e o gasto de estamina do quinseto, tá? Então, ó. No momento que eu vou tomar o golpe, opa, falhou. No momento que eu vou tomar o golpe, eu uso esse movimento, tá vendo? E eu não tomo o pisão e não tomei também o tremor que esse pisão dá, tá? Basicamente, essa é a ideia. A gente vai usar mais esse movimento ali no início do Monster Hunter Rise, mas quando a gente pega outras opções, né? É o primeiro movimento que a gente acaba trocando. Próximo movimento é a Serp Mergulhante. Esse aqui sim a gente usa bastante, tá? Dá um dano absurdo. Basicamente a gente vai usar o corte de quinseto. E você estando ali na cabeça do monstro, você pode se reposicionar, ó. Dá um X, né? Se reposicionar ali. E usar a Serp Mergulhante na cabeça do monstro, tá? No Monster Hunter World você não dependia de quinseto para usar esse movimento aqui. Você pode executar aí logo depois de um corte que inseto, tá? Assim que você gruda ali na cabeça do monstro, já dá para usar ele também, apertando o L2 e bolinha. Ó. Pô. Só que o ideal é na cabeça, tá? Você pode reposicionar com X ali para trás, aí ficou na posição da cabeça, executa. Então esse a gente vai usar muito e vocês vão ver uma outra skill que vai combar com ele, vai deixar ele ainda mais forte. Próximo movimento é o ataque de quinseto desperto. Vamos lá. Basicamente o que esse movimento faz é o seguinte. Aperta o L2 bolinha, ele pega os buffs que você tem, joga ali no monstro, te puxa e ele cria ali uma fumaça também, dependendo do tipo do quinseto que você está utilizando, tá? Basicamente, essa é a ideia. Viu que eu já tô com os três buffs ali novamente? Porque assim que ele te joga e encosta novamente, você já pega um novo buff, ó. Gastei os três, me puxou, a gente já pegou laranja. Tá vendo? E aí você pode usar, por exemplo, eu usei o corte quinseto, que já pega em seguida, né? Como eu peguei o vermelho, ó, ele não vai deixar eu pegar o buff branco aqui na perna, por exemplo, ó, porque depois que você pega o vermelho com corte que inseto, não dá mais. Aí você tem que pegar no modo tradicional, tá? Mas basicamente essa é a ideia. Ó, puxou. Já tô com o branco. Vou tentar pegar o da barriga aqui agora. Peguei o da barriga. Já pego o da cara. Pronto. E aí é uma forma de você estar dando dano no monstro, né? Mesmo à distância, numa janela que você não está batendo, por exemplo, e cria aí também as nuvenzinhas, né? Explosivas, e vai combando ali no monstro, tá? Uma boa opção para usar com esse movimento são insetos do tipo pó, né? Que vai criar aquelas nuvens extras lá e você consegue dano extra no monstro. Tá? Se você por algum motivo usar um quinseto do tipo contundente, como você lança o quinseto com toda a força na cabeça do monstro, você dá um dano forte de impacto, tá? Que pode nocautear, que pode deixar o monstro flinchado também. Isso é bem interessante. Porém, o Serp Mergulhante, ele comba muito bem com o salto de seda férrea. Vocês vão entender o porquê. Tá? Eu não mostrei isso lá na prática. Mas a gente já aproveita para falar do salto de seda férrea. Se eu só pular e usar a Serp Mergulhante, ó, deu 625 de dano. Agora, se eu usar o salto de seda férrea
E logo depois usar, ó, deu 746, tá? Por quê? Porque basicamente o salto Seda Férrea, ele potencializa os golpes que vêm depois dele, tá? Então acaba sendo muito interessante você ter essa opção de utilizar esse movimento logo depois de um salto Seda Férrea com bastante frequência na cabeça do monstro, tá? Com uma build correta. Aqui eu não tô buildado não, tá? Eu só peguei alguns equipamentos aqui, não tô buildado não. Ali você consegue um dano altíssimo, mais de 1000 de dano quase toda hora no monstro, né? Usando isso na cabeça dele. Você consegue com muita frequência usar esse ataque, tá? Então, aqui a gente já meio que mostra que o salto Seda Férrea é importantíssimo. Porque os movimentos que você dá depois de utilizá-lo são mais fortes, ok? Então, meio que vai ser difícil a gente usar o planar de quinseto, que é outro movimento que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Como é que funciona esse movimento? Tá? Ele se aperta o L2 e triângulo, tá? E ele te direciona para a parte, puxa para onde você direcionar. Então, aqui você vê para onde você está mirando, né? Se eu puxar aqui para o peito, por exemplo, ó, ele me puxa e já pega o buff, tá vendo? E você pode fazer isso no ar também. Você pode puxar ele para a cabeça ali, por exemplo, tá? Mas como a gente já tem a dança acrobática, que faz algo muito similar, meio que, né, perde um pouco sentido. A dança acrobática, que é um movimento tão bom, você usar esse aqui meio que perde sentido, tá? Mas basicamente o que ele faz é isso. E ele tem alguns frames de invulnerabilidade também. Se você usar no momento correto, ó, tá vendo? Você não toma o dano. Essa é outra vantagem aqui desse movimento, tá? Porém, eu acho complicado. Aí eu acho difícil a gente substituir aqui o corte de quinseto por ele, tá? Mas basicamente esse é o funcionamento dele. É outra opção que a gente tem de usar a qualquer momento aqui, direcionado mesmo no ar, né? Se você quer pegar um buff aqui, tô no meio de um combo aqui, e aí quero usar o planar quinseto já pegando um buff e redirecionando, tá? Você pode fazer isso. Basicamente essa é a ideia dele. Vamos mostrar aqui agora alguns combos da arma, então. A gente tem um combo infinito, duas vezes triângulo, bolinha, duas vezes triângulo, bolinha, e vai repetindo. Tá? Você pode usar isso. Você pode fazer também três vezes triângulo e finalizar com o corte tornado e repetir isso. Três vezes triângulo, finaliza com o corte tornado, repete. Com o corte tetracelo, que a gente vai usar mais, a gente pode fazer um combo bem interessante. O combo basicamente é bolinha duas vezes, triângulo. Bolinha duas vezes, triângulo. Bolinha duas vezes, triângulo. E vai repetindo. Você vai saber quando terminou o tetracelo depois que ele dá aquele último movimento que pega na cabeça ali, tá? Aperta o triângulo logo em seguida e repete. Ou você pode usar só o corte tetracelo também. Já dá bastante dano, tá, pessoal? Outro combo básico é iniciar o nosso combo
com o salto seda férrea, depois usar o corte que inseto 3 vezes, reposicionar e usar a serpe mergulhante, tá? Dá um dano absurdo. Começa com o salto seda férrea para potencializar os movimentos. Usa o corte que inseto 3 vezes, reposiciona e dá o golpe na cabeça ali. Deu 1000 de dano, tá vendo? Basicamente, essa é a ideia. É um combo que a gente vai usar muito durante o combate. Algo que eu não posso deixar de mencionar também, dependendo da situação, se você tá aqui no corte que inseto, ó, se você apertar triângulo, ó, você dá esse estacador inseto melhorado e já pode ir combando ali no monstro, tá? É excelente também. Então é uma forma boa de você já se aproximar atacando, ok? E aí faz o salto seda férrea. Faz o salto seda férrea e continua a luta. Triângulo, indo para a direção que você quer, você já vai dando bastante dano. Com isso, acredito que eu já passei pelo principal, tá? Não vou focar muito em que insetos aqui nesse vídeo. Depois eu posso fazer um vídeo atualizando. A gente já tem um vídeo aqui no canal, na nossa playlist, abordando os vários tipos de que inseto que tinha no jogo base. Tem alguns novos que insetos aqui na expansão, tá? De repente eu atualizo ou lanço um vídeo adicional só para isso. Fechou, pessoal? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece de deixar sua avaliação, deixa um comentário aí, se tiver alguma dúvida ainda que eu corra atrás para tentar resolver, se tiver algum complemento, alguma coisa que você gostaria de adicionar, adicione aí para a galera que vai ver o vídeo, poder ver nos comentários. Se esse vídeo te ajudou e se você gosta desses vídeos de Monster Hunter, acompanha a franquia Monster Hunter e quer apoiar esse conteúdo, considere se tornar um membro do canal, tem um botãozinho aí, ser membro, tem algumas opções para quem quiser se tornar membro, são bem acessíveis, tá? Dá uma olhadinha, a gente vai crescer nossa comunidade, vai ficar mais próximo. Eu agradeço demais todo o apoio. Tem o Valeu Demais, que é um joinha monetizado aí embaixo também, que é uma forma de apoiar o criador de conteúdo. E eu sempre deixo os links da Amazon na descrição, sempre que você for comprar qualquer produto na Amazon, vem aqui no canal, acessa a Amazon por um dos links, faça seu login, compra qualquer produto lá, tá? Não precisa ser somente os produtos que estão na descrição. Eles sabem que vocês vão ser indicados pelo canal e isso já ajuda muito, tá, pessoal? No mais, lembrando, esse vídeo vai estar na nossa playlist de guias de armas, bem como os vídeos das outras armas e os vídeos complementares das outras armas também, beleza? Então, ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!